O que é Furikuri? Talvez o anime mais maluco que você já viu, e hoje eu vou explicar a história para você. Se liga que eu vou falar agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês. Hoje trazendo a explicação da história de Furikuri. Furikuri ou FLCL, se você preferir assim. Das duas uma, ou você assistiu e não entendeu nada, ou nunca ouviu falar desse anime e vai conhecer dele agora. Não preciso nem falar que vai ter alguns spoilers, vou tentar explicar um pouquinho da história. Se você já assistiu, depois de ver esse vídeo vai reassistir, tenho certeza que vai abrir sua cabeça e você vai ter um outro entendimento desse anime. Se você ainda não assistiu, também não tem problema, pode assistir esse vídeo, mesmo tendo spoiler, porque depois você vai assistir e vai ter um entendimento também bem legal. Então partiu, vamos desvendar a história de Furikuri, um dos animes mais influentes e que mudou o jeito de se contar uma história. Lançado inicialmente em 2000, Furikuri vai ganhar mais duas temporadas agora, produzidas pela Adult Swim, com 12 novos episódios do anime que serão divididos em duas partes. FLCL Progressive e FLCL Alternative, que tem estreia prevista agora para 28 de junho e setembro, respectivamente. As novas temporadas chegam cerca de 18 anos após a estreia dessa série. E hoje vamos destrinchar um pouquinho da original, da primeira lançada lá em 2000. Podemos dividir Furikuri em duas partes, tendo o enredo e um simbolismo. Falemos primeiro do enredo. A história se passa em uma cidade pacata chamada Mabase, praticamente esquecida e sem nada interessante. No centro dessa cidade há uma enorme fábrica, que é a economia de toda a cidade em forma de um ferro de passar, um enorme ferro de passar chamada Medical Mecânica. O problema é que depois do surgimento dessa misteriosa indústria, os adultos começaram a ficar retardados por causa da fumaça branca que sai todos os dias do interior dessa fábrica e cobre quase totalmente a cidade. Nosso protagonista é Naota, um rapaz comum de 12 anos que vive desolado, confuso, revoltado e sempre mal-humorado, parece eu quando acordo. E após seu irmão mais velho tê-lo deixado sob os cuidados do seu pai e do avô para jogar beisebol nos Estados Unidos, ele ficou bem amargurado. Porém, convive intimamente com a ex-namorada de seu irmão, conhecida como Mamimi, que constantemente tenta assediar o garoto como lembrança de seu antigo namorado. E agora as coisas começam a ficar bem estranhas. Certo dia, uma garota espacial estranha surge na sua vida, montada em uma Vespa, aquelas motinhas pequenininhas, e acerta em cheio sua cabeça com um baixo. Essa garota se chama Haruko, e a partir do galo dessa pancada que Naota recebe, uma série de confusões vão aparecendo na vida de nosso amigo. Desse galo saem coisas bem estranhas, desde um robô com a cabeça de um TV, a mãos com vida própria e muitos outros seres bem estranhos. E agora alguns detalhes que não ficam implícitos na série, não são explicados, mas que eu vou trazer para vocês agora um pouquinho desse detonado. Haruko, essa alienígena misteriosa, é uma policial de uma organização espacial e ela é forçada a manter o controle de um pirata espacial conhecido como Atonsk, o pirata espacial mais poderoso de todo o universo. Ele é preso atualmente pela Organização Industrial Galáctica, conhecida como Medical Mecânica. E Haruko tenta eliminar ele, mas ao mesmo tempo tem uma obsessão e talvez uma paixão por Atonsk, misturando essa obsessão e o cumprimento do seu dever, vai trazer bastante confusão. E Haruko consegue utilizar sua Vespa e seu baixo para abrir canais na cabeça das pessoas para algum tipo de teletransporte quântico, uma espécie de portal intergaláctico. Nasce a partir da onde a pessoa é acertada ou por esse baixo ou por essa Vespa. Isso não é muito bem explicado na série, mas fica implícito. Só que esses portais funcionam em algumas pessoas, em outras não. Não tem o mesmo funcionamento em uma mesma pessoa. Então quando ela atinge Naota, ela fica até mesmo desapontada no começo, pois nada acontece. Mas depois ela fica mega empolgada quando o robô conhecido como Kant sai da cabeça de Naota. Kant é um robô da Medical Mecânica e Haruko usou a cabeça de Naota para transferir Kant e Atonsk, que estava preso dentro desse robô, para fora da Medical Mecânica. Se você perceber no final do episódio 1, Haruko esmagou Kant, de alguma forma dividiu Atonsk em dois, ficando uma parte em Kant, no robô com cabeça de TV, e outra em Naota. Por isso, quando o robô come Naota, ele consegue vincular seus poderes e liberar todos eles.
A Medical Mechanics está alisando planetas e destruindo a vida neles, exatamente. Possivelmente porque eles estão tentando conquistar a galáxia. Surge então o comandante Amaral. Eu morei na Austrália também, sem falar inglês, né? E os caras me chamavam lá o Donon, que não entendia nada. Não é o Amaral jogador, tá? É o Amaral, comandante da organização secreta que rastreia atividades alienígenas. E sabe que a Medical Mecânica quer acabar com a Terra. Fica evidente que Amaral tem algum tipo de história, alguma relação com Haruko. E que teve um relacionamento muito parecido com o que ela tem hoje com Naota. Mas você se lembra quando eu disse que algumas pessoas o portal não funciona muito bem? Então, não funcionou em Amaral e ele acabou se tornando inútil para Haruko, que acabou por dispensá-lo. Um ponto bem interessante no anime desse personagem, o comandante Amaral, são suas sobrancelhas grossas que vivem caindo. As sobrancelhas de Amaral são uma declaração do quão imaturo ele realmente é. Crianças no Japão colam algas com saliva em suas sobrancelhas para parecerem mais adultas, já que elas parecem ter sobrancelhas mais grossas. E por isso que o militar se apavora quando uma de suas sobrancelhas cai no final de um dos episódios. Toda a série é baseada na confusão adolescente sobre as emoções sexuais com o sexo oposto, sobre a puberdade. Os robôs gigantes eram apenas uma metáfora de como as explicações do sexo dos adultos podem ser complicadas na mente de uma criança. Por exemplo, os chifres que nascem na cabeça de cada personagem são representações de ereções. Aí entra a segunda parte que eu disse, dividido entre enredo e simbolismo. Todo o simbolismo da série é sobre o descobrimento de um jovem, o descobrimento da sexualidade, a sua puberdade nascendo. Não vou me aprofundar muito nesse detalhe, senão eu vou acabar com toda a sua experiência desse anime. Mas sabendo que se trata disso, todos os detalhes que você ver que acontece nesse anime estranho vão estar mais claros na sua cabeça e você vai começar a ligar os pontos. No clímax da história temos Naota, que eventualmente aproveita dos poderes de Atons, que sem usar o robô Kant, ele acaba pegando uma guitarra incrível com dois gumes poderosíssima. E ele acaba por lutar contra Haruko. Muita gente não entendeu por que ela acabou lutando com Naota. Haruko é extremamente obsessiva e bem estranha. Stalker total. Ela estava chateada porque queria Tomsky somente para si mesma. O pirata espacial. Mas a Tomsky eventualmente se liberta através da cabeça de Naota. E escapa. Haruko chama Naota para ir persegui-lo. Mas o deixa para trás até que ele esteja pronto. Ou seja, até que ele esteja maduro. Então a história literalmente é sobre robôs e piratas espaciais. Enquanto figurativamente é sobre a puberdade. Frenético e estranho, você sai mais confuso do que quando entrou. Apenas 6 episódios de muita interação, muita magia. Coisas que mudaram o jeito de se contar uma história nos animes. Vale a pena você conhecer. Apenas 6 episódios. Depois de ver esse vídeo, tenho certeza que você vai ter um entendimento mais simples. Não me aprofundei tanto, não quis falar tanto, porque 6 episódios geram talvez um vídeo de 3, 4, 5 horas discutindo tudo, todo o simbolismo dessa série estranha. Depois eu faço um vídeo contando um pouquinho sobre essa parte do simbolismo da puberdade, todas as referências que levam a isso. Mas entenda um pouquinho da história, assista, pegue as referências. Eu sim. Eu entendi a referência. E volte aqui para me falar o que achou desse vídeo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Valeu mais uma vez por assistirem. Fiquem ligados. Até o próximo vídeo e fui.